Muito obrigada, Pincho, pela sua participação no WhatsApp in China. Tenho o privilégio de o receber aqui para poder partilhar connosco uma parte muito pequenina, presumo eu, de tudo o que sabe sobre a China, sobre os comércios chineses com Portugal e com o resto do mundo. Tenho a honra de o receber, para mim é uma grande honra, é um grande desafio poder entrevistá-lo e conseguir captarmos os truques e aquelas informações importantes que as pessoas que nos estão a ouvir estão ansiosas por saber. Quem é Ipincho? Quem é Ipinchou? Ipinchou, posso dizer que é uma pessoa que tem o coração vermelho da China e a cabeça verde de Portugal. Tem a apresentação de chineses, mas tem o pensamento dos portugueses. Portanto, é uma mistura de pessoas que às vezes está bem integrado na comunidade chinesa e também está bem integrado na comunidade portuguesa. Há uma diferença: os portugueses olham eu como chinês e os chineses olham para mim como se fosse português. Pois imagino, imagino, deve haver essa divergência. E Pim, eu sei que faz parte de uma das famílias chinesas mais antigas em Portugal. Deve conhecer bem o pensamento dos portugueses e dos chineses, claro. Acha que ambos pensam da mesma maneira? Ou melhor, os chineses e os portugueses pensam e reagem de uma forma diferente. Os chineses geralmente são mais protocolares, mais diplomáticos, e os chineses e os portugueses são mais diferenciados e mais frios nas suas presenças. Portanto, há uma diferença entre a forma de agir e a forma de pensar entre Portugal e portugueses Eu tenho conhecido ao longo da minha vida alguns chineses e a ideia que eu tenho é que eles são muitas vezes aquilo que se diz em inglês, businessmen, são homens de vários negócios. E o Yiping está aí no seu restaurante, no qual eu já tive o privilégio de almoçar, que é dos melhores restaurantes no Porto. Como é que se chama o seu restaurante? Portanto, nós temos o primeiro restaurante que chamámos diretamente restaurante chinês, porque na altura não havia restaurante chinês, portanto, é conhecido restaurante chinês da Ponte, porque fica logo à entrada de Ponte de Dom Luís. É o mais antigo, que tem 56 anos, e depois temos outro, onde está a gravar, que tem 48 anos, que é restaurante King Long, é o segundo mais antigo. Ai, maravilha. E come-se muito bem. Aconselho vivamente a quem está Também pelo Porto. paga pouco. Come-se bem e paga-se pouco. Isso é o que todos nós queremos, não é? Para além das várias funções que assume em Portugal e na China, e também, mas já lá vamos, é presidente da Liga de Chineses aqui em Portugal. Qual é a principal função da instituição? A Liga dos Chineses, que tem uma representação no Alto Comissariado para a Migração. Eu sou representante da comunidade chinesa na migração, neste Conselho da Migração. A maior função e a função que tenho feito é tentar defender a dignidade. Defender caso haja racismos, caso haja alguns ataques ou algum desprestigiantes ações contra os chineses. É muito importante nós termos uma instituição que defenda os nossos interesses e os nossos valores. E a comunidade. Ainda fora. Portanto, além dessas funções, tipo mais ou menos oficiais, nós recebemos muitas as vindas entidades oficiais chinesas, temos levado muitas entidades portuguesas à China. Foi nestas condições que eu
Estou totalmente integrado na comunidade da China, entidades oficiais e privados, e também está bem integrado na camada empresarial e entidades oficiais dos portugueses. Tem uma função altamente privilegiada hoje em dia no Pronto, mercado. é uma função que exige come e bebe muitas vezes. Isso é um tema muito engraçado, que já lá vamos também, que é muito engraçado. Mas há muitas vezes as pessoas questionam sobre. Mas há muito chinês a viver em Portugal. Muitas vezes perguntam-me qual é o tamanho da comunidade chinesa? A comunidade chinesa, digo francamente que eu não posso dar um número exato, mas pelo nosso cálculo, pelo valor que apresenta nos CEFs ou as embaixadas, etc., nós apontamos mais, nesta altura, para 35 a 40 mil pessoas. Embora no serviço estrangeiro apontava muito menos, porque há um grupo de chineses que nacionalizaram, que já deixaram de ter registro no serviço estrangeiro. Há muitas crianças que nasceram, que obtiveram a nacionalidade portuguesa. Portanto, há este tipo de diferença. Portanto, nós apontamos as pessoas que vivem aqui, assim como no meu caso, que tem nacionalidade portuguesa, que naturalizei, mas considero-me chinês. Portanto, para esta lógica, aponto para 35 mil a 40 mil pessoas. Ah, e é um número relevante porque são pessoas que têm uma dedicação muito grande profissional e com uma vida profissional intensa, portanto, é uma franja importante da sociedade, eu acho, muito importante. Eu acho que 40 mil chineses, família, crianças, etc., pode ter 30 mil que são patrões, não é? Pois, é verdade, enfim, é presidente e fundador da Câmara de Comércio de Portugal-China, PME. Quais são os grandes objetivos desta Câmara? Grande objetivo desta Câmara é tentar criar as melhores relações com a China que Portugal podia ter feito, criar melhor oportunidade para as pequenas e médias empresas que podem aproveitar o nosso contacto, criar os seus próprios negócios. Também, automaticamente, estamos a tentar criar os negócios para comunidades chinesas que estão cá. E qualquer empresa ou particular pode ser vossa sócia ou tem que ser uma empresa? Neste momento, sendo a nossa estrutura ainda uma estrutura pequena, sendo o nosso apoio aos associados ainda não é muito grande, ainda estamos a fazer o convite às determinadas empresas que nós não temos muito deste setor para poder participar. Eu não gostaria a criar um leque muito grande dos associados para pagar as cotas. Eu gostaria convidar as empresas que têm interesse, que têm as atividades e o ramo que me interessa para ser os nossos associados. Posso dizer, os nossos associados não são apenas os sócios pagantes, são sócios que, como se fossem amigos, como se fossem parceiros e como se fossem sócios do negócios. É esta a ideia que eu gostaria de lançar. É engraçado porque comentam uma questão que eu falo muitas vezes, é que uma das características das pessoas chinesas é que na realidade desenvolvem os negócios também muito com pessoas de confiança e com amigos, não é? De qualidade. É isto mesmo. Portanto, agora, embora haja muita gente que mostrou interesse, etc., mas da minha parte, eu prefiro que eles pudessem entrar mais tarde. Tem. Como já mencionou, tem com certeza vários protocolos com a China,
com Macau, mas fora de Macau, é fácil, ou seja, é fácil vocês conseguirem um apoio na integração das empresas portuguesas no território chinês? O Fórum de Macau é um fórum criado com apoios e com monetários para as empresas de país de língua portuguesa. Aliás, ontem, com a tua presença, esteve o responsável do Fórum de Macau, que mostrou que tem 1.000 milhões de dólares para apoiar as empresas. Mas é um fundo que exige um projeto já com grandes dimensões, que grandes empresas que não conseguem de criar um projeto desta grandeza. É por isso, uma grande parte do dinheiro do fórum é assumido por grandes empresas chinesas que compraram ou que entraram no capital das empresas portuguesas. Por exemplo, o EDP. O EDP que é uma empresa portuguesa que tem obtido muito apoio do Fórum com o dinheiro de desenvolvimento, porque eles têm grandes projetos. E as pequenas e médias empresas que não conseguem, porque os projetos deles são sempre centenas, milhares, ou até 1 milhão ou 2 milhões, que são projetos que não interessam para eles. Aliás, aproveitei ontem, com parcerias com o nosso parceiro Banco Bison, para ver se há ou não possibilidade de criar um subfundo que pode ser gerido por nós, com apoio da Fundação, para apoiar pequenas e médias empresas com projetos de investimento de centenas de milhares de euros. Pois. Não sei se vai conseguir ou não. Esta é a minha ideia, não é? Sim, é uma boa ideia, até porque, pois, então, quer dizer, segundo então percebi, as pequenas empresas com projetos pequenos não serão reconhecidas como boas candidatas para esses apoios, não é? São apoios para capacidade empresarial muito superior. Mas vocês podem tentar, através do Business Bank, então, conseguir com que haja um fundo e que seja gerido, atribuído a pequenas empresas. Vamos tentar, mas é uma proposta que eu lancei. Agora vamos trabalhar aqui neste sentido. Em Portugal, que organismos é que vos têm apoiado? Em Portugal, temos dado boas relações com várias entidades oficiais. A nossa Câmara, excepcionalmente, foi aprovado no último limite de pedido. Do projeto apoiado por ICEP, do Programa de Conjunto 2020, a nossa Câmara, embora não tenha historial, não tenha experiência de pedido, conseguimos, por causa de ter relações com a Liga dos Chineses, que consegue transmitir o seu conhecimento, os seus contactos, as pessoas que estão em frente de promover os projetos, uma credibilidade que o ICEP reconhece e nos autorizou. Um programa de conjunto internacionalização que nós chegamos a promover e vamos, com certeza, concretizar no próximo ano. Muito bem. Em Macau, os eventos e as feiras internacionais estão a crescer, não é? E estão a recomeçar depois desta época que vivemos. Como é que os empresários portugueses, anseiam por participar nestas feiras e nestes eventos? Como é que eles podem ter conhecimento das mesmas? Há alguma plataforma? Há apoios para estas participações? Apoios monetários, eu acho que não tem muito. Apoios legal, acho que o IPIN tem apoiado. Apoios no desenvolvimento, pessoalmente, acho que não tem, que não tem muito aquele tipo de apoio que servem para as empresas. Foi neste sentido. A Câmara, através de um grupo de pessoas,
pensaram criar um ACE em Macau, na Zona Nova, desenvolver no ranking, criar uma equipa própria para poder ajudar as pequenas e médias empresas e também para baixar o custo de sua permanência nesta estrutura. É interessante, aqui os empresários que nos estão a ouvir, tirem notas, tirem estes nomes. O IPIM é uma entidade bastante interessante para poderem consultar. IPIM, a Macau é uma porta de entrada para a China, não é? Muitos empresários não sabem bem, acham a China, claro, veem a China com uma dimensão universal, fora do seu conhecimento relativamente a Portugal. A China é muito grande. Acha que Macau pode ser uma boa entrada para a China? Ou seja, os empresários portugueses começarem a trabalhar com Macau, que talvez seja mais fácil, e depois abrirem a porta para a China? Foi neste sentido que possivelmente vamos como projeto piloto do ACE em Macau. Embora já me tinha apresentado de várias províncias e várias cidades para poder criar um ACE nessas províncias, nessas cidades, tive sempre uma dúvida. Portanto, gostaria de poder a concretizar esta ideia de criar um ACE em Macau, na Zona Rankings, e também conto com apoio com as entidades oficiais locais. Macau está estabelecido, para quem não sabe, na província de Guangdong, assim como Hong Kong, na Grande Baía de Guangdong. Esta localização geográfica favorece Macau a nível comercial? Sim, acho que sim, Macau. Realmente, as pessoas, os portugueses que vão para Macau, sentem-se como se fosse na sua própria terra. Portanto, o Macau pode ser interessante para uma primeira pedra que as empresas portuguesas tentam ir à China para mostrar os seus produtos. Portanto, se com a participação no nosso projeto, na nossa ACE, tenho certeza, vai ter um apoio bastante boas e há possibilidade de baixar muito o custo da permanência da sua empresa na China. Há um grande interesse que é conhecido por algumas pessoas da China nos países de língua oficial portuguesa, assim como Macau. Qual é o motivo deste interesse da China nestes países? Desculpe, não percebi bem a pergunta. Há um grande interesse da China e de Macau nos países de língua oficial portuguesa. Brasil, Cabo Verde, Angola, Moçambique. Há algum motivo especial? Isto tem a ver com a nova Rota da Seda? Eu pessoalmente digo, e alguns embaixadores, meus amigos, dizem: a China, para trabalhar com o Brasil, Angola e Moçambique, não precisava de Portugal para nada. E assim entram diretamente. Agora, como eu vivi cá, é que tenho conhecimento de Portugal, eu gostaria de poder desenvolver uma ideia que os países de língua portuguesa estão com Portugal e com Portugal, que tem uma boa relação, que podem entrar mais facilmente do que a China propriamente, que vai até o Brasil, Angola, Moçambique. Realmente, a China não precisa, mas se Portugal, que consegue liderar este conjunto dos países e das empresas que pode participar, acho que pode ser muito interessante para os empresários e para os empresários da língua portuguesa. Muitas empresas portuguesas, que isto é grande preocupação dos portugueses, é tentarem perceber, muitas empresas querem vender à China, não é? Mas vender à China não é fácil. É mais fácil, talvez, comprar à China. Mas muitas empresas queixam-se de falta de apoio neste sentido. A vossa Câmara apoia neste sentido? É uma forma destas pequenas empresas poderem recorrer a vocês e candidatarem-se? Nós
apoiamos e vamos apoiar e vamos estar ao lado dessas pequenas empresas, porque nós estamos a olhar esta pequena empresa como os nossos parceiros, os nossos associados também para os nossos negócios, não é? Porque sem apoio de dezenas ou centenas de pequenas empresas, nós também somos uma pequena câmara de comércio que não faz nada. Se conseguir juntar essas pequenas empresas pequenas, nós podemos criar uma diversidade bastante grande. Isto ajuda uma entrada conjunto para a China. Pois. Pois, e vai ao encontro daquilo que estava a falar, do tal apoio, do tal fundo que apoia a internacionalização, não é? As empresas estando apoiadas por vocês em conjunto, em conluio, se calhar conseguem ter uma facilidade de integração na China, não é? Sim, neste caso, cada parte tem o seu trabalho. Nós temos uma obrigação, um trabalho de conhecer, introduzir os produtos portugueses, os produtos dos países CPLP. Os nossos parceiros têm a obrigação de nos oferecer melhores preços, melhores qualidades, maiores quantidades e vamos ser parceiros, uma sociedade de negócios em conjunto, isto quer dizer, porque eu não gostaria de criar ou a nossa Câmara que seja uma Câmara mais ou menos a políticas, a que vão a lidar com os políticos, participar nas viagens do Presidente Primeiro e passar a organizar os jantares ou qualquer coisa. Nós gostaríamos de ir diretamente aqui no mercado e bater à porta dos empresários, porque neste momento, além dos empresários que querem ir às Chinas, há empresários chineses que querem vender para fora. Portanto, nós estamos a tentar criar esta plataforma. Vendemos, mas também trazer os vendedores. Sim, muito útil, muito útil. Qual é o setor aqui em Portugal, os setores que despertam mais interesse na China? Portugal está a vender aqui muitas coisas à China, por exemplo, vinhos, vende muito, mas nas cotas do mercado chinês não há nada. A China vende muito mar, muito granito também, na cota chinesa também não há nada, mas não era isto que o que me interessa é que tentar criar uma marca portuguesa que consideram os produtos portugueses para ver o que é que consegue vender mais. Eu gostaria muito de trabalhar, por exemplo, que neste momento que falas de turismo, falas de novas tecnologias, falas do ensino, falam até do imobiliários que falam-se do investimento, reabilitações, não sei o que é. Gostaria de trabalhar mais para um setor de serviços, de prestação, de vender os projetos e não propriamente vender os vinhos, ou vender azeites, ou vender camisas, porque tudo isto tem interesse. Mas Portugal realmente tem boas empresas, startup, com possibilidade de desenvolver muito. Portugal pode desenvolver novas tecnologias com as empresas de startup. Portugal pode servir a prestação de serviços a muitas empresas chinesas, embora as câmaras de negócio que querem é fazer negócio imediato. Eu gostaria de trabalhar mais nestes setores. É por isso que a Câmara de Comércio tem um protocolo com a Universidade de Coimbra. Neste momento, estamos a tentar criar, conjuntamente com a Universidade de Coimbra, uma pós-graduação para ver qual a possibilidade, com a integração de novas tecnologias, de apoiar as fábricas, as empresas de serviço.
estamos a lançar estas ideias, e a pós-graduação possivelmente será lançado no próximo ano. Portanto, vamos tentar. Gostaria muito que as empresas startup podem ter uma colaboração e uma relação com startup cá e desenvolver as novas tecnologias sob patente europeus, mas serão comercializados e vendidos e fabricados na China, porque isto torna-se o negócio mais viável. Muito bem. Fala-se muito de turismo, ainda agora falou do turismo. Portugal é um país ótimo para o turismo, não é? Mas acha que daqui com o turismo em Portugal, ou seja, como é que os portugueses que estão na área do turismo conseguiriam captar mais o mercado chinês? Acha que há alguma coisa que podiam fazer? Não é fácil, embora vês todos os dias milhares e milhares de turistas chineses. Mas turistas chineses que vêm da China mesmo, não é muito. Muito. Milhares, muitas percentagens muito grandes, caras chinesas, etc., são os chineses que vivem na Europa, porque na Europa vivem milhões e milhões de chineses. Basta esses milhões de chineses que a deslocação é fácil, a comunicação é fácil, portanto, isto é que são os clientes já tradicionais. Captar os turistas chineses têm que criar uma condição diferente, porque grande parte, neste momento, os turistas chineses que têm determinado dias de férias, por exemplo, que gostam de passear pelo mundo inteiro, vêm para a Europa, vêm para Espanha, vêm para Portugal, têm 10 dias. Fica 7 dias em Espanha e 3 dias em Portugal, vira Portugal, passa por Lisboa, passa Porto, o resto de dias regressa. Eu gostaria de criar um tipo de turista que não sei como, mas na nossa Câmara tem os especialistas de turismo. Neste sentido, como sabe que os chineses, as senhoras com 55 anos passam a ser a reforma, os homens com 65 anos passam a ser a reforma. Portanto, essas camadas de reformado que têm um bom rendimento é que podem vir para fora, ficar 15 dias, um mês, no determinada região, se conseguir criar aqui um projeto para eles. Portanto, eu já tentei falar e já tenho alguma disponibilidade, mas também ainda não tenho muito. Um projeto bem criado para este tipo de clientes, porque este tipo de clientes exigem um programa específico. Por exemplo, Portugal tem determinado tratamento de saúde, posso dizer, até são mais barato do que na China. E se conseguir desenvolver este determinado pessoas que precisam deste determinado de tratamento, vir para Portugal, ficar a tratar e visitar e participar na cultura, etc., já é uma camada de pessoas muito grande. Portanto, está aqui a lançar um desafio muito grande a quem está a ouvir, porque na realidade o turismo de saúde com as nossas águas termais é um sítio único no mundo, né? Estas águas das termas que nós temos em Portugal, um turismo de saúde é muito importante. Se alguma empresa que nos está a ouvir nesta área tiver um projeto que queira apresentar aqui à Câmara de Comércio de Portugal-China, aproveitem, pode ser uma boa solução, uma parceria. Sim, eu acho que o termo Portugal é muito bom. Por exemplo, Portugal também tem muito bons cavaleiros, por exemplo, bons cavalos, que querem fazer negócios de vender o cavalo lusitano para a China, e neste momento já tem centenas de cavaleiros. Eu estive no município, que é esqueci-me o nome, que é o município que tem a criação de cavalos lusitanos e tem uma escola muito boa. E conseguir criar esta relação com os alunos que
pretende aprender hipismos, vir para aqui e ficar aqui um mês ou 2 meses, portanto, são essas pessoas que vão ficar em Portugal mais que uma semana ou 2 semanas, essas pessoas que eu gostaria de os trazer. Porque é uma vantagem, porque Portugal realmente a vida é cara, mas é muito mais barato do que de outros sítios. Portugal é que o tempo é bom, é agradável e tem boas imagens. Os portugueses são amigáveis, as comidas são boas. Eu acho que devíamos desenvolver mais este tipo de turismo. Sim, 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 sem dúvida alguma. Olha, eu sou sua sócia nessa ideia. Eu acredito. Tem que pagar mesmo. A cota. Tem que pagar a cota, vou pagar a cota. E bem, antigamente, não só assim, no século passado, falava-se muito do China Dream, que seria o sonho dos chineses irem para os Estados Unidos, vender gravatas, não era? Vendiam outras peças de vestuário. Hoje em dia, acha que há um China Dream? Qual é o China Dream dos dias de hoje? China Dream, a ideia é todos os chineses vivem melhores. Todos os chineses podem ganhar mais dinheiro. Portanto, isso é um objetivo da política chinesa para os chineses viverem melhor, para a China pode desenvolver. Mas esta intenção de China Stream, por propagandas ou por divulgação, suscita algum mal-entendido que nós queremos atacar de algo. Algum país, alguma democracias, mas realmente há democracias que não querem que nós sejamos democratizados, que nós sejamos vividos sempre sobre alguma orientação ou alguma pressão de parte deles. Sim, mas isso é uma ambição que já não se consegue. Esse comboio já partiu há muito tempo, não é? A China está muito grande, a China é imparável. É um super mega speed train que já ninguém agarra, a meu ver. Os filósofos, disse muitas vezes, se nós queremos conhecer um povo, temos que conhecer os seus filósofos, não é? Porque dizem muito aquilo que é o povo. E Lao Tzu, fundador do taoísmo, falava muito da simplicidade, da paciência e da compaixão. Nós falamos muito da paciência dos chineses. Acha que estes valores ainda estão presentes no povo chinês, com todo este avanço, toda esta modernização? Esta ideia, esta filosofia, este sentimento perde-se um bocadinho com a atração de ganhar dinheiro fáceis, de uma vida que é mais frutuosa, as coisas. Perde-se um bocadinho esta velha esta tradição dos chineses. É normal, em qualquer sítio, não é? Isso acontece. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, como se diz em português. E o Iping, o que é que procura na sua vida para o futuro? O que é que gostaria de ter que ainda não conseguiu alcançar? Agora, neste momento, aquilo que eu procuro, ter uma boa companhia, a conversar muito, beber muito vinho verde, que eu gosto muito, sou confrade dele, vinho Porto, gosto muito, também convido-me, sou confrade deles, portanto, quero sem stress. Pode ser conhecido como um homem útil para a sua comunidade. Pode reconhecido que seja o pai tem respeito dos filhos. Portanto, neste momento, o que quero viver é paz, sossego e bom tempo. É engraçado, sabe que ainda há pouco tempo vou partilhar consigo. Vi um programa na televisão em que perguntavam a pessoas que estavam já à beira de partir para outra vida se havia alguma coisa que tinham feito diferente se voltassem atrás no tempo. E ninguém disse trabalhar mais. Todas elas disseram estar mais tempo com a minha família. Todos eles disseram estar mais tempo com a minha família. Era o que eu teria feito se voltasse atrás no tempo. E Pim, só para terminar, eu vou perguntar aquela pergunta que tem clássica, que qual é a importância de saber falar mandarim nos dias de hoje? Falar mandarim
é um futuro, posso dizer, um futuro mais ou menos garantido, porque o mandarim é falado por milhões de pessoas. Quem quer fazer visitas, turismo à China, convinham falar um bocadinho de mandarim, aqui para ser mais bem atendido, mais bem recebidos e, não, e menos confusão na China. Quem quiser aprender mandarim, até pode ir, o voo especial, porque neste momento para os voos especial também só vai aparecer os chineses. É mais fácil de falar com os comerciantes, empresários chineses que fazem melhores negócios. Portanto, eu acho que aprender mandarim pode ser o futuro. E tenho certeza que os grande parte dos europeus, os empresários, gostam e têm desejo de aprender mandarim. Mas para aprender mandarim não é fácil. Eu sei que é apaurador aprender mandarim, mas deve, ainda não consegue falar frequentemente de conversar com em mandarim. Não. É difícil, não é difícil. É muito difícil ter uma conversa fluente em mandarim. Tem que ter uma conversação, um convívio com os chineses mais frequente para poder manter e aprender alguma coisa de falar em mandarim. Sim, é, até porque depois a pessoa separa um bocadinho e acaba por esquecer quem vive em Portugal, não é? E quem não lida com os chineses no dia-a-dia. E Pinchou, foi um prazer, como Presidente da Câmara de Comércio Portugal-China, tê-lo recebido aqui na nossa entrevista e espero vê-lo brevemente e rapidamente por Lisboa. Estarei lá, praticamente semanalmente vou estar em Lisboa, mas quando vou a Lisboa é que tenho 2 ou 3 reuniões, depois regresso imediatamente. Portanto, ainda não tive a oportunidade de encontrar em Lisboa. Há de ser um dia, rapidamente. Então, agradeço a todos. Espero que usufruam das dicas que foram aqui deixadas pelo nosso convidado especial, Yiping Zhou. Muito obrigada. Obrigado, Paula.